Pessoal, vocês podem ver aí que tá ligado aqui de noite. Ele ilumina tudo aqui, ó. Esse aqui já tá ligado há 6 meses. Eu fiz ele, isolei ele com silicone em volta, abri, pra ele ficar assim bem. Desculpa o vento aqui, mas é litoral. Então ele ilumina bem. Vou partir para os outros aqui que eu instalei aqui agora, uns de 10 watts, para iluminar aqui essa parte. Esses aqui são de 10 watts, eles iluminam bem, ó. Ficou bem bom, claro, aqui é uma visão noturna, não vou conseguir ver nada direito. Mas por que que eu coloquei no litoral isso aqui em vez de lâmpada de rosquear? Porque as lâmpadas de rosquear estavam estourando tudo por causa da maresia. Então essas de 10 watts também eu comprei na loja Asfacina e abri as quatro parafusos, coloquei um silicone em volta dele, fechei de novo, parafusei para não entrar umidade, né? E aqui vocês podem ver, olha, tá, a luz tá aqui assim, ó, e já tá iluminando bem aqui também, tá para enxergar bem, claro. Essa câmera aqui não capta. Essa câmera não capta tão bem assim a luminosidade do frio aí, né? A luminosidade do frio, tá muito frio aqui. Não capta a luminosidade noturna. Essa aqui também eu troquei. E aqui também eu coloquei uma. Vocês podem ver que ela ilumina bem, ó. Aqui. Aqui tá a outra. Que de 20 watts. E essas que estão aqui em cima todas são de 10 watts. Essas aqui são novas, tá? Tem uma noite que eu instalei. E essa aqui tem 6 meses, estão desde dezembro. Agora nós já estamos no meio de 2017, são de dezembro de 2016. Está funcionando ainda. Comprei na loja Fascina também. 20 watts, um kit de duas. A outra tá no meu, tá na casa, na outra casa lá. Beleza? Então tá, pessoal, eu vou deixar o link disponibilizado nesse vídeo aqui abaixo sobre como eu instalei uma delas ou duas, não me lembro. No caso foi de dia, daí vocês conseguem enxergar, tá? Beleza? Curta, compartilha, dá um like, dê uma joinha, divulga. E um abraço, valeu!